Vixe! Olha, ele sacode e molha tudo a gente de lama. O baita dela aí. Quase 200 quilos. O reprodutor. Lindo, né? É. Olha só que lindo. Tomar no banho. É. Tá tomando banho ele aí. Vocês estão vendo aí, tô filmando só ele especial. Caboclo bom. Esse é o reprodutor, meu senhor. Raça boa, cabeludo, né? Viu? Aí. É. Bonito, né? É, inteiro. Não tá legal, não. Viu? Agora partir para outro canto, né? Mostrar aqui para você. Aí. Aí. Coçar ele, quer deitar. Os filhotinhos, piau.